Por favor, obrigada. Daria tudo que eu tenho. Tudo pra ter meu filho de volta. In the arms of an angel, fly away from here, from this dark, cold hotel, and the endlessness that you feel. Sua bolsa, Vitória. Obrigada. Você está muito bonita, Vitória. Calma aí, já vai. Calma! A Viviane... Ah, madame, não preciso falar com a senhora. O que, que aconteceu? Ai, sei. Aconteceu uma coisa muito estranha. Uma coisa maluca, uma coisa que acho que não podia ter acontecido, mas não. Fala, Viviane, fala. Acho que eu tô gostando. Não. Eu acho que eu tô amando o Ricardo. Eu saí de casa só pra fugir daquele jantar lá. Eu queria ir pra algum lugar, não sei. Madame, quando eu vi, eu tava aqui também, tem uma coisa me sufocando. Se eu não falar, acho que eu nem sei também. Calma, Liane, calma. Você vai poder falar, vai botar tudo pra fora. Calma, fala. Não é melhor a gente conversar na sua salinha? Não. Hoje é melhor não. É, nós podemos conversar aqui. A Zenilda saiu, foi lá no carteado dela, que virou mania. Fala, Viviane, fala. Abre o coração. Sei, madame. Parece maluquice da minha cabeça também, mas... Às vezes o Ricardo me olha de um jeito. Assim, no olho, direto. Parece que o tempo para. Sei, uma coisa que eu nunca senti antes. Sei. E o que mais? Ah, às vezes eu acordo sorrindo à toa, assim, nem uma boba. Quando eu vejo, eu lembro que eu tava sonhando com ele, né? Aí eu continuo sonhando acordada, pensando numa palavra que ele falou, um jeito que ele tem de sorrir, com o cantinho da boca. Entendo. Dami, tem horas também que quando a mão dele toca na minha, é um toque, assim... é maluquice na minha cabeça. É claro que é, porque a gente também nunca fica muito tempo junto, sabe? Mas... É um toque que me dá uma confiança, uma segurança no futuro, sabe? Na vida, né? Eu senti isso por dentro quando eu tava ouvindo aquela música do teatro, sabe? E o que mais, Viviane? Eu sinto falta quando ele não tá por perto também. Quando ele fala assim, meu coração bate aqui na garganta, sabe? Eu ouço o carro chegando, assim, na porta de casa e já fico contando os passos que ele dá até ele chegar perto. Sei, foi uma coisa que não veio assim de repente, sabe? Veio aos pouquinhos, assim, veio invadindo, veio... Eu não sei nem quando isso começou, não sei se isso começou... Eu acho que foi quando eu cortei o cabelo, quando eu mudei, ele me olhou de um jeito, assim, uma hora... Ou às vezes eu penso que foi antes também, na casa da Dalva, quando ele foi me visitar, que eu tava doente. Eu nem sei, na verdade, eu nem sei quando isso começou, eu acho que... Em Toledo, talvez. Aonde, madame? Eu só tava pensando alto. É que você e o Ricardo têm uma história muito antiga, muito longa. Vocês se conhecem de várias encarnações. Vocês já se conheceram agora?
Desculpa, madame, mas é porque isso tudo pra mim é muito difícil de entender. É, eu também ainda tô tentando entender. Porque são muitas vidas. São muitas histórias. E assim como você podia adiar ser mãe do filho do Daniel pra uma outra encarnação, assim também você e o Ricardo podiam ter se encontrado e não ter se reconhecido. Reconhecer como? Como almas gêmeas, que vocês são. E se buscam por toda a eternidade. Esse é um tipo de amor muito raro. Que só faz aumentar com o tempo, com a convivência. É pelo olhar que as almas se reconhecem. Tudo começa e recomeça pelo olhar. É um amor muito bonito. Então, tudo isso que eu tô sentindo pelo Ricardo é amor?